foi. Agora tô. E aí? Tá ouvindo? Tô brincando aqui, né? Só que agora o mudo fala. Solo puxou as duas que eu joguei e puxou rápido. Agora vou ver se eu vou pegar ainda. Não tenho certeza. Tem umas skins de arma até boa, mas eu não sei se vai vir na loja separado ou se é do passe. Praticamente nada, quase não cai nesse.
Oh, tô dois aqui também. Ah, 9 e 8 aqui.
lá bem. Tá aqui na direita. Morro da direita. Senta, aí, na frente aqui, ó. Aqui comigo. Cara atirando. Cara, costa e Eva caiu. Cara, os caras ficou naquela tiração lá de longe e na hora que ruxa eles correm tudo.
Os caras tava na negativa do lado desse cara que tava te tirando e não deu um tiro neles.
nas casinhas do outro lado aqui. Dropei uma berril aqui. Estendido de AR. Tô virando Zé Lutinha. Estendido rápido aqui também. Bem provável.
E o balãozinho, testou ele já? Cara, chegou. Entrou aí. Olha lá o balão. Os carinha lá. Traseiro do avião. Saiu do tropa lá na frente.
Essa azul aqui clara ou a outra escura? Puxar tá muito na desvantagem, né? Desceu. Foi pra casa vermelha. Tem um na casa vermelha que tava na casinha azul da frente. Enquanto no gás não bater. Quer ruxar? Beleza, tô tomando Costa. Tá de onde é que tava tendo tiro? Cuidado, hein? Tô tomando lá do 160 ali, mais ou menos. Já tá puxando já.
negativo da esquerda a pé. Nessa. Caraca, não vi o outro não. Vou até tomar uma água ali.